Sí. Aleluia! Olha aqui! Manifesta, Senhor! A tua glória! Neste lugar! Aleluia! Oh, glória! Aleluia! Glória a Deus! Passa, amado, seja firme, muita gente atrás de você. É uma pessoa, dá uma olhada. Pai, nós não estamos vendo nada aqui, mas eu quero que mostre aqui, Pai. Em nome de Jesus. Mostra, Senhor. Mostra, Senhor. Tem gente que não viu ainda lá atrás. Uma Ai. Ai. Mostra, Senhor. É uma pessoa, olha. Eu não consegui pegar.